Nem pensar. De Los Angeles, na verdade. Orange County. Ah, então, da riqueza à pobreza? É, tipo isso. Aê, aê, aê! Que é isso? Não dou consentimento pra essas coisas. Provavelmente uma apreensão de drogas. Eu tenho causa provável, babaca. Não preciso do seu consentimento. Ei, Guzman, quem você tem aí? É o nosso velho amigo Hugs. Peguei ele com um porta-malas cheio da merda do tiro quente. Hugs, onde tá seu amigo Tap? Não sei onde o Tap se meteu. Vocês estão procurando o Tap? É, você viu ele? Nem, mas eu vi o amigo dele, Briggs, com o grupo de Tap na rua 12. Obrigada, Guzman. Agradeço. Achou fácil, detetive.